Eu devo ter de minha vida. Será que tá centralizado essa merda? E aí, gurizada, aqui é Adriele Sonaglio, tudo bem com vocês? Estou aqui para mais um vídeo de espanhol. Eu sei que vocês estão esperando, ansiosos, o vídeo que eu vou analisar o espanhol de vocês. E eu prometo que se não for o próximo, vai ser o próximo do próximo. Prometo. Hoje eu vim com uma dica que eu vejo que os meus alunos, muito tanto do curso aqui no canal, às vezes querem comentar em espanhol e acabam confundindo o italiano com o espanhol, né? Eu não sei se é porque já viram novelas, coisas do italiano e estão confundindo, se é porque já estudaram italiano, ou porque mora, por exemplo, que nem onde eu moro, tem muitos descendentes de italiano, muitas pessoas que ainda falam italiano, ou um dialeto muito louco, e aí acaba confundindo uma coisa com a outra, porque sim, são idiomas relativamente parecidos. Então eu vim aqui dar algumas dicas simples, assim, que podem te ajudar a não confundir também. E eu quero dizer que eu já fiz um vídeo, acho que não foi nesse canal, se não me engano, eu vou deixar o link por aqui nos cards, que eu falo sobre se é bom estudar os dois idiomas juntos, como é que funciona, né, falando um pouco sobre isso. Então eu não vou me prolongar nesse quesito, se tu quiseres é só assistir o vídeo. E aí, vamos a algumas coisinhas que eu percebo que sempre acontece. Os alunos, né, ou estudantes de espanhol, ou enfim, comentarem amore mio, ou só amore, achando que estão falando espanhol. Então não, amore é italiano, né, em espanhol é amor mio ou mi amor. Amor mio, si estoy debajo del vaivén de tus piernas. Tá? Então, muito cuidado pra não confundir isso. Claro, não é o fim do mundo, provavelmente a pessoa vai te entender, mas é só pra eu te alertar que tu tá falando italiano e não espanhol, que às vezes a pessoa não percebe, né? Que mais? Eu vejo coisas assim, como palavras parecidas. Às vezes a pessoa quer falar o pero, que é em espanhol, e fala pero, que é em italiano. É bem parecido, né? Uma coisa que confunde muito, muito mesmo é aquele pretérito perfeito composto, né? Então, no espanhol eu tenho, por exemplo, yo he hecho, né? Tu has ido, ella ha roto, e assim vai, né? Que é aquele que tem que usar o verbo haver conjugado no presente do indicativo para cada pessoa e o próximo verbo no particípio, né? Vários idiomas, né? O português a gente não usa muito, a gente não tem esse pretérito, na verdade. A gente usa, por exemplo, eu tenho estudado, mas não é a mesma coisa. Agora, esse pretérito composto tem no italiano, tem no espanhol, tem no inglês, né? Bem parecidos. Tem no alemão, tem no francês, então é super normal e super usado. Então, quem tem algum conhecimentozinho do italiano acaba confundindo os dois, né? E é o mesmo esquema, aquela conjugação do verbo, seria, né, o verbo haver, e o... Eu já fiz também num outro canal um vídeo falando desse pretérito composto em geral, assim, eu vou deixar o link nos cards também. Mas enfim, e o próximo verbo no particípio? Aí, eu quero dizer assim, ó, por exemplo, o que seria em espanhol? Yo he hecho, a pessoa acaba dizendo yo ho hecho, por exemplo. Confundindo o O com o E. No italiano é io ho e o verbo no particípio. No espanhol é yo he e o verbo no espanhol, né? Deixa eu pensar aqui que outro... E realmente, ó, eu tava pensando agora a terceira pessoa, lei ha fatto, né? Ou ella ha hecho. Então nesse caso fica igual, mas tem outros casos que não é, por exemplo, o yo. Então tem que ter muito cuidado com esse pretérito composto aí pra não confundir. Combinado? Na dúvida, usa o site que eu sempre digo, Conjugador Reverso. Vou deixar o link aqui na descrição pra quem não usa ainda. Eu uso, tipo, todos os dias, que tu joga lá, bota, tem italiano e espanhol, então é ótimo. Joga o idioma, bota o verbo e vai aparecer todas as conjugações, né, pra tu veres em cada idioma, em todos os tempos verbais. Inclusive os verbos no gerúndio, no particípio, no infinitivo, tal, tal, tal. E uma coisa que eu selecionei aqui, que é uma das que eu mais vejo confundirem, é o negócio das contrações, abreviações, coisas do tipo, né? No italiano, tu tens, por exemplo, assim, ó, o nosso no, né? Seria, em espanhol, é nel, só que aí a pessoa quer usar o italiano, que dá pra juntar tudo e fica nel. O no seria nele, então tudo tem abreviação, mas no espanhol não, é en el. E aí lembra de fazer o en com, sem ser en, com o nosso som nasalado, eles não têm isso. Então eu falo en, e aí eu consigo emendar legal, en el, tá? Então não tem uma abreviação disso, a mesma coisa en la, né? Não tem nela, sei lá, não tem essas contrações assim. É en el, en la,
en la. Separei algumas contrações que sim, que tem, e já pra te dar dica aí de algumas contrações em espanhol que tu podes usar, tá? Então, por exemplo, quando eu quero dizer assim, ó, voy a el supermercado, para o supermercado. Esse tem abreviação, que é o al. Voy al supermercado. Aí tu podes juntar, né? Tu tens o de mais o el, que seria o nosso do, que em espanhol fica del. Aí também tu podes juntar, né? Tu não diz de él, é del. Este coche es del chico. Del chico aí. Ok? E tu tem algumas outras que às vezes não são tão comuns, ou que é numa linguagem mais coloquial, né? Por exemplo, o para, às vezes eles, não é uma conjugação, não é uma contração de duas palavras, mas o para, muitas vezes eles falam pa. E aí, então tu tem, por exemplo, para arriba, tu dirias pa arriba, pa abajo, né? Para já, pa já, pa já. Então, no, na rapidez ali, acaba emendando. De esto, fala, desto. Outra hora, outrora. Donde quiera, doquiera. Enfim, tem algumas que são mais informais, às vezes em música, ou falando mais rápido, coisa assim. Mas tem as oficiais que são super, super usadas, como por exemplo, a él, que fica al, né? De él, que fica del. Mas aí, por exemplo... Ah, e às vezes fala tipo de ella, de ella, de ella, meio que coloquialmente falar junto. Mas tem o en él que não tem abreviação, en ella, e assim vai. Espero ter dado algumas dicas aí de contrações e tudo mais. Se vocês tiverem mais dúvidas, podem deixar aqui nos comentários, podem deixar sugestões para futuros vídeos e todo aquele babado. Não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal se ainda não são inscritos, acionar o sininho para receber as notificações de vídeos novos, me seguir no Instagram pessoal e também no Espanhol de Verdade, que tem dicas quase que diárias de espanhol. E nos vemos num próximo vídeo. Beijinhos, tchau, tchau. Não quero mentira, nem tu falsidade.